Olá, gente! Bom dia! E aí, gostaram do nosso cenário? Pois é. E o filme? Gostaram só daquele trailer? Eu vou sugerir que vocês assistam também o filme por completo. É o filme Madagascar. Quem não assistiu, vale a pena assistir. E quem já assistiu, vale a pena assistir de novo. E aí, do nosso cenário, hein, gente? Nossa aula hoje será de ciências e tem tudo a ver com o que vocês acabaram de ver. Como nós estamos estudando os animais, nós já vimos os animais vertebrados, invertebrados e hoje nós vamos ver um pouco sobre o corpo dos animais. Além de ter estudado também onde vivem os animais. Vamos lá? Vocês podem perceber aí que os animais têm corpos diferentes, tamanhos, né? E também a cobertura do seu corpo é diferente. Alguns animais têm pelos, escamas, outros animais têm uma pele fina e lisa, outros animais têm carapaça ou uma placa dura. Então, os animais têm um corpo diferente de nós seres humanos, que temos o nosso corpo coberto por pele, mudando então somente a tonalidade da cor, o pigmento da cor, certo? Mas vamos lá, eu quero mostrar para vocês que os animais, eles são diferentes não só nos tipos, né, por ser vertebrado ou invertebrado, não somente diferenciados nos lugares que eles vivem, aquático, aéreos ou terrestres, mas diferentes também no seu corpo, né, naquilo que cobre o seu corpo. Vejam só aí a imagem desse animal com pelos. Estão vendo aí? Olha só, gente. Esse animal aí tem o corpo coberto por pelo. E os animais que têm o corpo coberto por pelo, ele pode ter pouco pelo ou muito pelo. Dá pra ver aí, né? Olha só. Então, veja só. Além do corpo coberto por pelo, não tá ali só por estar, não. Essa pele de pelo, né? Essa porção de pelo no corpo dos animais, ela serve também para aquecer os animais do frio. Quando tá muito frio, o que é que a gente faz? A gente se enrola, se cobre. Os animais não. Eles têm o corpo dele, o pelo, para poder aquecer o seu corpo do frio. Viu que interessante? Já as aves, elas têm o corpo coberto por penas. Gente, sabe para que servem essas penas? Elas ajudam as aves a voarem e também, do mesmo jeito que o pelo faz, ela protege as avezinhas do frio. Tá vendo a importância da pele desses animais? Pois é, além de ajudar a voar, protege os animais de frio. Os animais como os peixes e as cobras têm o corpo coberto por escamas. Vejam só aí, eu nem vou chegar perto. Nem quero saber, ó. Estão vendo aí, ó? O peixinho e a cobra tem o corpo coberto pelas escamas. Agora, nós vamos ver os animais que têm a pele fina e úmida. Ai, gente, olha eles aí. Eu vou sair um pouquinho, tá? Mas sair. Porque eu não vou ficar perto desses bichos, não. Qual é o próximo? Ai, já foram embora, graças a Deus. Agora eu vou mostrar pra vocês os animais que têm a placa dura. É melhor pular logo, né, pra esses aqui. Bom, os animais que têm a placa dura. Bom, o nome já tá dizendo, né? Placa dura, porque é dura mesmo. Quem já viu a tartaruga? Lembram a tartaruga Joaninha que eu mostrei pra vocês? Pois é, aquela carapaçazinha da tartaruga nós chamamos de capa dura. Placa dura, gente, desculpem. Ali é como se fosse a pele da tartaruga, só que é dura mesmo, bem diferente da nossa, né? Nós temos também os crustáceos, sabe o caranguejo, o siri, eles não têm aquela carapaçazinha lá? Então, ali é a pele deles. Vocês podem ver que logo abaixo daquela carapaçazinha do caranguejo ou do siri, tem a carnezinha. Quem nunca comeu um caranguejinho, hein, gente, né? Então, dentro daquela carapaça tem a carnezinha do caranguejo. Então, a pele do caranguejo é aquilo ali que vocês estão vendo por cima. E a pele da tartaruga é aquela placa dura que está por cima. Mas tem um animal muito interessante. Vê se vocês conseguem achar ele aí atrás.
Sabe por quê? Porque ele consegue ficar da cor do ambiente que ele está. É o camaleão, ele muda de cores. Sabe para que ele faz isso? Para se defender dos inimigos dele, porque ele não quer ser presa de animal nenhum. Então ele fica da cor do ambiente que ele está. Se tiver uma folha, ele fica verde. Se tiver um galho, ele fica da cor do galho. Então ele vai mudando de cor para poder fugir do seu predador. Viu só? Que interessante. Agora nós vamos para a nossa atividade do livro. Bom, gente, e nesse cenário nós vamos à explicação da nossa atividade na página 22. Na primeira questão, vocês vão marcar um X apenas nas frases que são verdadeiras, naquelas afirmativas que estão corretas, certo? São 5 frases, apenas 3 delas são verdadeiras, você vai marcar o xizinho. Na segunda questão, vocês vão fazer a correspondência do corpo do animal ao animal. Na número 1, vocês têm aí o corpo coberto por pelos. 2, corpo coberto por penas. 3, corpo coberto por placaduras. E 4, corpo coberto por escamas. Logo abaixo, vocês vão ter 5 animais. Vocês vão marcar, de acordo com o corpo desse animal, o numeral que corresponde a ele, certo? Já na página 23, vocês vão desenhar um animal que possua penas. Depois, vocês vão dizer a importância que essas penas têm para esse animal. Na questão número 4, vocês têm um enigma aí. Lembram do camaleão? Pois é. Aí vocês têm 2 imagens que vocês vão ter que circular e descobrir quais são os animais que estão escondidos nessa imagem, ok? Bom, lembrando de irem buscar hoje à tarde a revisão semanal de vocês, certo, gente? Tenham todos um excelente final de semana, fiquem com Deus e até segunda, se Deus quiser.